galerinha, tudo bem com vocês? Então, hoje eu estou gravando mais um vídeo aqui pra vocês de Talking Angela. E hoje eu vou estar ensinando um tutorial como conseguir muito dinheiro. Mais ou menos aqui, tipo uns 300, dependendo da atualização. Não sei se vocês perceberam, eu tentei fazer a Vandinha aqui em Talking Angela. Bom, aqui recentemente passou uma atualização de Natal. Aí que tem uma arvorezinha, né, gente? Uma arvorezinha e uma estrelinha no topo. Se vocês clicarem, dependendo da atualização, pode vir muitas cartinhas para abrir ou poucas. Porque porque dependendo da atualização, né, gente? O criador do jogo da Talking Angela vai decidir. E aí, pra conseguir uma das tabelinhas, uma das cartinhas, todas as cartinhas completando, vocês vão ter que ficar dançando. Aí, se vocês tiverem a poção, dá pra fazer até mais. E já se não tiverem, aí não vai conseguir, né, gente? Ou se tiver uma roletinha, vocês poderão conseguir. Conseguindo poções e moedas, diamantes, como eu falei pra vocês. E vocês vão ter que ficar dançando. E no caso dessa atualização, eu tô falando um desses rostinhos vieram na atualização. E eu não coletei porque eu tava com preguiça, né, gente? E também seria muito complicado. Porque também vai esforçar a nossa vista pra ficar conseguindo, né, gente? Porque se for esforçar a vista, a gente vai ficar muito cansado. E também a gente não deve ser bem ocupado. Mas por causa das férias, a gente não deve ser tanto ocupado assim. Só consegui isso daqui, porque eu nem tava com preguiça, gente. Eu peguei sem querer. Porque eu tava indo atrás também. E no caso dessa atualização, poderá acontecer na Páscoa. Ou também pode acontecer quando tiver uma fantasia. Quem já jogou Talking Angela faz um pouco tempo, ou faz muito tempo atrás, deve provavelmente lembrar da roupa premium. Dessa roupa premium que tinha uma atualização muito antiga. Que tinha roupa de fada rosa. Vou ver se tá aqui, gente. Deve estar por aqui. Aqui, essa daqui, ó. Eu acho que provavelmente tinha essa roupa. Pelo que eu me lembro. Eu não lembro direito, porque fazia muito tempo. E uma dessas roupas... Não, deixa eu ver. Uma dessas roupas prêmios, né, gente? Tem que pagar. Vai aparecer na atualização. E eu não sei o que acontece quando a gente pegar todas as cartinhas da atualização. Será que a gente consegue ganhar a roupa do prêmio de graça? Ou a gente só consegue ganhar roupa premium se tiver alguma atualização disso daqui? Ou só pelas figurinhas, né, gente? Não quer dizer que é só nesses dois daqui. Pra quem sabe, comente aqui nos comentários, tá bom? Mas pelo que eu saiba, nessa atualização, onde tem cartinhas aleatórias, vocês conseguem um desses rostinhos do vestiário, que tem que ter anúncio. Se vocês verem arco-íris cintilante, tem que ver anúncio. Poderá vir esse rostinho na próxima atualização, ou esse daqui também, ou esse também, que já foi, ou esse daqui também, ou esse, que já foi também, provavelmente, ou esse, e etc. E aí, galerinha, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal. Tchau, até os próximos vídeos.